família, 10 cordas, dedilhada, recebe esse nome porque seus instrumentos são tocados com os dedos. Seus instrumentos possuem 3 partes: cabeça, braço e corpo. Alguns nomes, como o chão, tarraxas, testando, tasqui, casas, rastilho e cavalete. Somente as cítaras não possuem braços. Na Rússia, existe um instrumento de corda destilhado, bem estranho, chamado balalaika. Ele é triangular, possui 3 cordas e 5 tamanhos diferentes. Tem um tamanho de uma régua. Ele surge no final do século XIX, como uma versão do braguinho. Um instrumento português. Ele foi levado para o Havaí, onde ficou muito popular e recebeu esse nome, que significa fuga saltitante. O ukulele possui 4 cordas e uma afinação diferente, pois sua quarta corda é mais aguda que a terceira corda. O cavaquinho, instrumento português, muito comum no Brasil. É a voz do ukulele